Vulcânico. Ei, que engraçado. Jace para Jane, Jace para Jane. Aqui é Jane. Onde você está, Jace? Em cima do Júpiter. Estou apanhando uma estranha perturbação sobre a área cratera número 3. Vou descer para verificar. Está bem. Comunique. Certo, Jane. Eu já estou indo. Uau! Há algo lá embaixo, Jane. É inacreditável. Nunca vi coisa parecida. O que é, Jace? Espere! Eu vou olhar mais de perto. A nave está pegando fogo! Vou tentar aterrissar! Jace! Jace! Responda, Jace! Chamando Space Ghost. Chamando Space Ghost. Aqui é Space Ghost, Jane. Prossiga. Space Ghost, Jace está em apuros em Júpiter, sobre a área cratera 3. Eu a apanharei em 3 minutos. Vou esperá-lo na área de embarque. Venha, Bri. Segure firme. Ele disse que era inacreditável. E depois disse, me atingiram, a nave está pegando fogo. Parece mal. Veja a área cratera aí à frente. Cruze os seus dedinhos. Olhe! Mas que monstro! Deve ter no mínimo 10 metros de altura. E olhe lá, atrás dele, um sinal luminoso. E outro sinal? É o sinal de que tudo está bem. Tem que ser Jace. Jace, você está me ouvindo? Ainda estou inteiro, Space Ghost. Mas tome cuidado com esse monstro. Ele lança bombas de fogo. Vou ligar o inviso força, Jane. E depois olhar mais perto. Pronto, agora. Agora o foguete. Vamos dar uma olhada nessa coisa. Essa coisa deve ter um estranho senso de nossa presença. Ligue o congelador, Jane. Certo. Congelador ligado. Vou reverter a inviso força. O congelador está funcionando. O fogo está apagando. Ótimo. Agora vamos chegar até Jane. Atrás dessas pedras, perto de Jace. Eu irei atacar sozinho. Certo, Space Ghost. Estou combinando o campo de força com o poder energético. Tomara que funcione, Space Ghost. Tomara. Cuidado com a larva aérea, Jane. Não adianta, não consigo nem arranhá-lo. O que você vai fazer, Space Ghost? Vou combinar raios de choque com força de poder energético. Já entendi, fará um martelo de força. Certo. A força para 5 sobre 5. Não faça, Space Ghost. Pode ser perigoso. É necessário arriscar a chance. Tenho que pôr essa coisa de volta à cratera onde pertence. Lá dentro. Lá vai! Uau!
Vai! Viram? James, James, ele entrou. Fechem a cratera. Depressa. Está bem, Space Ghost. Já vamos fechar. Ligue as unidades de termo-raio, Jane. Já estão ligadas, Jane. Ótimo. Agora use os raios frígidos. Certo, Jane. Já estão ligadas. Acha que ficará preso? É o que eu espero. Detestaria ter que voltar a repetir esse serviço. Deveríamos ficar para ter certeza. Você está querendo fugir das suas lições de casa. Eu estou falando com Space Ghost, se não se importa. Vamos, parem com isso, vocês dois. Façam silêncio. Flip dormiu.